Saiba que tempestade irão te atormentar, mas busca Jesus Cristo, que Ele vai te ajudar. Lembre-se que os problemas de certo vão surgir, mas nem por isso você deve desistir. Deixe Cristo, deixe Cristo seus problemas resolver. Deixe Cristo transformar todo o teu ser. Deixe Cristo renovar teu coração, pois Ele quer te dar a salvação. Às vezes a tendência é parar, deixar tudo de lado, sem com que se preocupar. O que faria Cristo se estivesse em seu lugar? Pensando nisso é que você vai acertar. Deixe Cristo seus problemas resolver. Deixe Cristo transformar todo o teu ser. Deixe Cristo pois Ele quer te dar a salvação. Deixe Cristo seus problemas resolver. Deixe Cristo transformar todo o teu ser. Deixe Cristo renovar teu coração, pois Ele quer te dar a salvação. Thank you.